Texas FC, moleque. Caralho, perdi um SP, boy. Ah, foi lá no meio do solo mais difícil da música que eu perdi um SP, né? Engoli o SP, no caso. Se não era 670, doido. Mas tá beleza. Tá aí um FCzinho meu na... To Die For aí, em vídeo. E valeu.